mas tá cheio de orquídea, meu. Olha quanto de orquídea tu pegou isso daí, olha, dá pra dar e vender. Meu Deus do céu, meu, é muita orquídea, meu. Vou tentar levar pra casa nesse saco aqui que o rapaz da prefeitura me arrumou, olha. Essas orquídeas vão todas pro lixão. Só que eu vou levar todas pra minha casa e vou fazer um orquidário, um mini orquidário. É, arruma assim umas bolachinhas pra botar aqui em cima do vaso aqui. É? São orquídeas, moça. Então, amores, eu cheguei em casa e já fui colocando as orquídeas na minha sica. Amarrei elas com um barbante de sisal. Vou acompanhar o desenvolvimento dela e vou dividir com vocês também lá no meu Instagram. É @minutos.cris_oficial12. Vão lá ver como é que essa orquídea vai se adaptar aqui na minha sica revoluta. Gente, essas plantas estavam literalmente condenadas aí para o lixão. Eu não consegui trazer tudo. Tinha muita orquídea. Algumas não resistiram, morreram, mas essas aqui estão bem verdinhas, saudáveis. Eu agora vou amarrá-las aqui e depois eu vou plantar algumas mudas menores em vasos que eu tenho aqui em casa. Acompanha! Amores, eu quero mostrar para vocês essas orquídeas aqui. Foram aquelas orquídeas que eu peguei na rua, que a prefeitura chegou para cortar uma mangueira gigantesca porque estavam dizendo que ela estava com cupim. Então eles primeiro cortam os galhos, deixam só o tronco e depois, durante a noite, quando não tem muito movimento, eles vão lá e arrancam. Nessa hora eu estava passando, peguei a Ana na escola. Vocês viram aí na filmagem, eu peguei umas orquídeas, botei no saco. Essas foram algumas, ó. Essa aqui é uma que se agarra na árvore, eu não sei o nome, mas eu achei ela tão linda, eu resolvi pegar. Só que eu botei elas na terra preta, preparada com adubo de frango, embaixo a terrinha, plantei elas, não muito profunda a raiz, pode ver que aqui tem algumas que a raiz está para fora, e cobri com essas pedrinhas que eu tenho aqui. Essas pedras foi um senhor que me deu de uma construção há muito tempo. Eu deixei elas de molho na água com vinagre durante 3 horas. Depois eu lavei 4 vezes e botei no sol. E aí sim eu coloquei nas plantas. Porque a gente não pode pegar as pedras da rua e colocar nas plantas. Porque tem bactérias, tem urina de cachorro, né? Então o vizinho lá me deu. Eu deixei de molho na água com vinagre, depois eu lavei e botei no sol. Então agora eu estou utilizando ela nas minhas plantas, tá bom? Então eu coloquei as orquídeas aqui. Bora ver se elas vão se acostumar. Eu quis mostrar para vocês. Mostrei lá no Instagram. Porque eu resolvi fazer logo esse plantio. Porque a orquídea não pode ficar muito tempo na água, né? Que ela não gosta muito de água. Então bora ver como é que ela vai se comportar. Até quebrou aqui um galinho, ó. Gente, eu fiquei com dó. Vocês viram aí nas imagens que eu peguei um saco cheio, a minha filha ficou me filmando. Eles queriam até me vender, diz que toras cortadas assim, estavam querendo vender lá para mim, para botar embaixo de panela, tipo peso, assento de panela. Eu disse, não, eu não tenho dinheiro agora, eu vou levar só as orquídeas. E tá aqui, gente.
Essas eu botei aqui. Agora eu vou mostrar umas que eu botei ali na cicla. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês. Já deixa aquele joinha, gente. Eu não consigo ver uma planta jogada fora na rua e não peguei e não querer pegar ela, né? Vou mostrar agora pra vocês as outras que eu botei ali na árvore. Olha, gente, essas aqui eu botei na árvore, na minha cicla. Essa planta também eu resgatei da rua. Ela tá se dando bem no vaso. Olha ali como ela já tá cheia de filhinho nascendo, então ela tá gostando. Essa planta tava jogada, tem vídeo mostrando eu trazendo ela para casa. Coloquei nesse vaso gigante que eu tinha aqui, ó, e ela já tá cheia de filhinhos ali, ó. Tá vendo? Então eu peguei essas orquídeas, meus amores, e botei aqui. Deixa eu... Coloquei elas aqui, ó. Amarrei elas com um pouco de musgo da própria árvore e amarrei elas aqui na minha cicla. Cica. O nome dessa planta é Cica Revoluta. Bora ver se ela vai também se adaptar aqui, né? Essa também, ó. Eu peguei há muito tempo, tava jogada na rua. É um tipo de bromélia. Essa também dá muito na copa das árvores aqui em Belém, ó. Ela dá uma florzinha vermelha. Olha, ela tá bem saudável. Aqui tem muda já querendo sair. Olha. Essa também eu trouxe da rua. Essa também é uma das orquídeas. Então, meus amores, espero que tenham gostado do vídeo. É mais um resgate de uma planta que iria para o lixo e agora está aqui na minha casa. Acompanhe os outros vídeos que eu faço resgate dessas plantas. Compartilha, se inscreve no canal, não esquece do joinha.